Eu amava essa cidade. Até o que aconteceu naquela noite. Ajuda ele! Eu cansei de fingir que tá tudo normal quando não tá. Que estranho. Ele marcou a gente. São os nossos nomes na mesa. Mas por que a gente? Quanto mais o tempo passa, mais bizarro isso fica. Vamos ver, Andrew.